Dos meninos morreram Y 24 bombeiros resultaram heridos em incêndio de uma casa multifamiliar em Union City esta manhã. Las quadrilhas de emergência foram chamados aproximadamente às 9 a.m. A uma casa de 3 pisos ao largo de 25 TH Street com Bergen Line Avenue, em Union City. El fuego estava abaixo control a partir de las 11:15 da manhã, mais de 2 horas depois de la legada de los bomberos. 6 civiles adultos, dos meninos Y 6 bombeiros foram hospitalizados, outros 18 bombeiros foram atendidos por heridas Y receberam oxigênio em tal lugar. Reporta Pix 11, las edades Y, las identidades de los dos meninos falecidos no reincido reveladas. La causa del incendio está bajo investigación, mas noticias de 10 pequeñas cosas que podrían provocar un incendio en casa. Fuente: Reader's Digest.